caras, né, cara? Os caras acham que... Olha o trampo aqui. Você não tem tempo, os caras ficam mal. E aí, você curte uma festa, Pê? Que tipo de festa? Revelada. Vixi. Hã? É louco, né? Vocês vão, né, Pia? Isso aqui só tem louco, Pia. Onde? Vendo esse chão aqui.